Fala galera do canal da Integral, tudo bem com vocês? Estou aqui de piloto hoje. Estamos chegando em Limeira e hoje eu vou mostrar um pouquinho para vocês a história do Leandro. O Leandro acabou de ganhar sua vaga pro Mr. Olímpia. E aí, para quem não sabe, para quem tá chegando agora, né, nesse vídeo, eu e o Leandro, a gente tem uma história. Eu conheço o Leandro já tem 15 anos. A gente treinava juntos, ele era meu parceiro de treino de perna, porque eu gostava de treinar pesado e daí, tipo, sempre tinha que ter alguém para puxar esse treino, então a gente treinava junto, trabalhamos juntos numa academia. Então a história do Leandro é bem bacana. Então venham comigo, vamos invadir a casa dele aqui em Limeira e contar um pouquinho para vocês como que é a história dele e os próximos passos agora até chegar no Mr. Olímpia. Bora. Gente, para quem não sabe, eu sou de Limeira, tá? É, eu já falei isso no vídeo, né, que eu não tenho mais história com o Lê, mas aqui em Limeira é muito calor. Tá agora 30 graus e tipo 10 horas da manhã. É bem quente. Bora. Bora lá. Com a campainha. Gente do céu, tá quente. Ó, já tava já esperto. Rapaz, que calor é esse? Nem me fale. E bem-vindos. Aí? Tudo bem? Beleza? Tudo bem? Ainda tá meio amarelado de resíduo de tinta. Nossa, mano, pelo amor de Deus. Já passei até diabo verde no corpo. Não faz essa porra. E aí, bora mostrar um pouquinho pra galera essa história. Por tá favor. Falando pro pessoal do canal, que a gente se conhece tem muitos anos. Tem uns 15 anos aí. Nossa, lembro que ela... Ela tinha um cabelinho mais vermelho. Mais vermelho? Era super vermelho. Vou tentar arrumar vermelho. Uma foto pra pôr aí. E ela dava galera. 300 aulas de jump por dia. Foda. O bicho ferra foda, mano. Tirar o chapéu. E bem-vindos à minha humilde residência. Cara, saímos do campeonato, né? A gente foi junto. A gente foi pra uma pizzaria. Ah, irmão. Ó, eu falo pelo fato de... O Dona só olhando pra mim assim, ó. Eu falo pelo fato de dos pratos comuns com borda. Ah, eu enchi uns 5, no mínimo. No mínimo. Quantos pedaços de pizza você acha que você comeu? Ah, cara. Mais de 50? Ah, mais de 40 deu, mais de 40, mais de 50 deu. É porque a pizza, assim, rodízio de pizza, não é aquele pedaço assim, tá ligado? Então, assim, muita gente fala, tem gente que até desacredita e tal, não sei o que lá. Vai um dia comigo, pô, vai um dia comigo e vê. Mas aproveitei bem. E na segunda também, cara. Na segunda ele deu uma liberada, mas assim, eu só tomei um café da manhã, bem caprichado numa padaria. E à tarde eu comi o arroz feijão da minha mãe, que eu queria muito. Que delícia, comida de mãe. Com contrafilé. E... O famoso arroz feijão e bife. Nossa, mano, era só isso que eu queria, comi uma baciada. E de noite que o Dona falou, pode comer um lanche. Eu comi dois lanches e, mano, já tô na dieta de novo. Quantos quilos deu esse rebote aí? Cara, olha... A última vez que eu pesei, pesado mesmo, depois, lógico, depois que você volta à dieta, tudo bonitinho, já cai muito bem, principalmente a água vai embora, vai muito rápido, deu 123. Então de rebote 13. Deu 13 quilos de rebote de dia para o outro. Mas eu já tô agora, já tô acho já que voltou. 117, 118, mas já tá alinhado, graças a Deus. vamos comer, acabei de preparar o lanche dos deuses. Meu, essa churrasqueirinha é esquema, né? Tipo uma churrasqueirinha, tipo uma air fryer. É forno também. Isso aí, mano, é o melhor investimento que você vai fazer na sua vida. Isso aí faz bolo, faz arruma o carro, você é comigo. É tilápia que você fez agora? Tilápia, acabei de fazer. Aqui o esquema da tilápia é o seguinte, ó. Ó como é que fica. Ó, tá bonito isso aí. Aqui, só coloca o papel alumínio, a tilápia em cima, não mais nada. Você colocou de tempero? Eu coloquei. Pessoal, dona de casa, acabou. Lemon pepper. Ligado? Só isso, mais nada. É assim, praticamente pouquíssimo sódio. Eu e dona, a gente não tem costume de usar muito sal. É sempre muito pouco sal. Isso é bom na hora de zerar também. Então, o arrozinho que eu já deixo pronto, que nós aqui gostamos de comer cocada, tá ligado? Cocada é... arroz em blocos, é sabe? Agora, blocos. Unidos do arroz. É aqueles arroz que você põe a É o placa. Bloco do arroz. Então aqui, ó, ele me passa aqui, ele me passou já o que é pra fazer. Aqui. Uma filha da puta nem me salva, meu. Aqui, ó. Poxa, os caras chamando. Tá aqui, ó. Ele me passa o que eu tenho pra fazer hoje, ó. Aí é 10 do 11, mas ele falou, pode fazer semana. Tá vendo? Ele vai te mandando na semana, né? Essa primeira de claras e ovos, eu já fiz. Agora eu vou fazer 200 de arroz, 250 de tilápia. Que é essa meu pré-treino. Nossa, é muita comida. Eu não tô
Irmão, então, eu sempre fui um cara muito competitivo. Tudo que competitivo comigo mesmo. Tudo que eu fazia, eu sempre fui um cara que gostava muito dessa área de querer uma alta performance e melhorar cada vez mais para mim. Então, joguei futebol, joguei basquete, corri na ala, 100, 200, 400, 4 mil metros. Gostava muito, isso eu competi mesmo. Ganhei vários troféus e medalhas. Infelizmente, essas medalhas e troféus, eu era muito criança, nem sei onde está mais. Mas corri também na ala. Aí conheci a musculação com 15 anos. 15 anos conheci a musculação e, cara, foi amor à primeira vista. Como eu já contei tanto no Darkness várias vezes e em outras, meu pai sempre, desde quando eu era criança, em vez de colocar um desenho para me assistir, que eu assistia, mas ele colocava muito filmes do Conan, o Bárbaro, o Arnold Schwarzenegger. E também muito, muito, eu sei até as falas de todos os Rambos com o Stallone. Então, meu, eu vidrava naquilo. Eu falava, caralho, mano, como que alguém pode ficar no meio do mato, se cortar, jogar fogo? E falava, nossa, esses caras devem ser de titânio. Então, assim, eu gostava muito de ver, principalmente o Conan, né, mano? Se você nunca assistiu aí, coloca aí Conan, o Bárbaro. Era impressionante, ele segurando a espada monstruoso, não tinha nem dublê pra ele naquela época. Então, assim, eu comecei a ir pra academia e comecei a viajar nisso, mano. Eu gostava, gostei, gostei, mas amei tanto, cara. Amei tanto que chegou um momento que eu já tava treinando muito alta performance, sozinho, sem. Nunca tive treinador. E, lógico, tem as pessoas que me ajudaram nisso tudo, que é o Nenê da Forma VIP, ele que me ensinou a treinar. E foi passando o tempo. Aí conheci minha mulher, depois de um longo tempo, depois de uns 10, uns 11 anos mais ou menos de academia já. E conheci o Hélio depois, logo em seguida. Conheci meus amigos de Arthur Nogueira. Resumindo bem, eles me apresentaram, falou, cara, vai comigo. Eu já vi muitas vezes, né? Vai competir, que você tem potencial, cara, vai competir. Não, eu não gosto, mano. Eu gosto de treinar. Eu tinha a chave da academia do meu amigo. Eu ia na academia domingo, 1 hora da manhã. 1 hora da manhã. Eu gostava de treinar, mano. Eu gostava de puxar ferro. Gostava de mostrar para ninguém, nada disso aí. Então, eu acabei pelos meninos de Arthur Nogueira, o João Strong, um grande abraço, o André Teixeira, eles pegaram e me apresentaram o Hélio Henrique, HTT. E eu cheguei no Hélio e falei assim, irmão, eu queria que você fizesse uma consultoria para Paula. Ela tem vontade de competir. Aí ele chegou em mim, mas e você? Falei, cara, isso tu não sabe. Eu não levo jeito, eu falei pra ele. Eu não levo jeito não, mano. Eu gosto de treinar. Pô, você não leva jeito, você é louco? Não, não leva jeito. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer para vocês dois e não vou cobrar. E você faz também? Falei, tá bom, vai, eu faço junto com ela para ajudar. E assim foi, cara, competir. Ele conseguiu me convencer a competir. Fui competir, primeira vez o ABA, segunda vez o Moscow Contest Nacional, terceira vez Pitpira. A quarta vez é Mr. Olympia Amador, já pegamos o Pro Card, quarto campeonato, 1 ano e meio só de competição. E Fitipira agora, meu Pro debut, a gente pegou a vaga pro Olympia. Olha, do começo. Lembra quando eu e o Tia falava pra você também, esse começo que ele contou? O Tia falava, cara, eu apresentei ele pro Tia, né? Eu falei, meu, ele precisa competir. Eu falei, mas ele não tem essa vontade, ele gosta de treinar, né? Ele falou, não, ele tem potencial. Da hora que ele contou pra gente a primeira vez que ele ia competir, a gente falou assim, graças a Deus, porque a gente sabia que tinha o potencial, que ele tinha a genética, que ele tinha o físico, que, lógico, assim como qualquer atleta, precisava lapidar isso, que é o que ele vem fazendo ao longo dos anos, né? Mas todo esse. Essa trajetória, por mais que ele tenha conquistado essa vaga para o Olimpia em apenas cinco campeonatos, o Lele treina muito tempo. Então, além dele ter uma genética, ele treina pesado há muito tempo. Eu nunca vi uma pessoa treinando pesado igual ele, né? Quando a gente treinava junto perna, eu falava, meu Deus do céu. Então, eu vendo uma pessoa treinar pesado igual ele era muito difícil. Tipo, aqui em Limeira eu não conhecia ninguém. Então, ele existe uma história com treinamento. E aí ele veio e lapidou para ser atleta, né? Eu tenho uma bagagem no treinamento. Exato. Tanto é que tem no meu Instagram, eu sempre estou postando, tá aí, tá lá. Vocês podem ver no meu Insta aí, que não é balela, tem todos os meus treinos aí praticamente.
Agora até vou voltar a fazer mais ainda com a frequência que apareceu das coisas. Mas eu tenho sim uma bagagem de treino. Eu não tenho a bagagem de competição, que muita gente fala assim, pô, é o quinto campeonato, que não sei o que lá, que não sei o que lá. Mas um campeonato, subir num palco, não é só você fazer dieta, se pintar e pronto. Não, tem o treinamento que isso eu tive muito. Tá? Eu sempre treinei muito forte, então eu lapidei. Eu consegui colocar muita densidade. Mesmo sendo ingênuo em relação à competição, eu sempre fui um cara que gostou muito de treinar. Consequentemente, treinando pesado e gostar muito de treinar, sim, duas, três vezes no dia. E é o que reflete, no seu resultado. Volume. É você pegar alguém que é apaixonado pela musculação, sim, que treina há muitos anos por amor, por gostar do esporte, que nem ele diz, treinar tipo de fim de semana. E aí ele, o reflexo disso quando ele quis competir foi os resultados e ele chegar onde ele chegou agora com a vaga pro Olímpia. Então às vezes as pessoas pensam, né, ah, eu quero competir, quero isso, mas ela não tá lá no começo, não tem uma história com musculação, ela não treina por prazer, por amor. Sim. Você treina, né, treina por prazer, por amor. Eu, na verdade, eu vou inverter a história. Eu juntei o agradável ao útil. Sim, porque você já era, entendeu, apaixonado por aquilo. Até hoje, eu tô ansioso, eu vou treinar. Eu tô estressado, eu vou treinar. Se eu discuto com a minha mulher, eu pego o carro, vou treinar. Tá ligado? É a válvula de escape. É minha válvula de escape, porque lá, cara, não é nem questão de pôr um fone de ouvido nem nada. É sentir o bombeamento do sangue, o fluxo sanguíneo, regaçando no músculo, né, mesmo, sabe? É o que eu sou apaixonado. Bora comer, né? Vamos lá, então. O Tony não come. Hoje, um mix de ombro completo e vou finalizar conforme for passando, ver como é que tá a energia e tudo mais, por conta do carbo um pouco mais baixo e tudo, né? Vou terminar com superior de peito, um, dois ou três, aparelhos, errar. Pra onde coisa pra arregaçar. Quantos exercícios de ombro? Assim, entre 4 e 5 no máximo. Dependendo de como for respondendo também. Sim, eu percebi que já está, eu vou falar empedrando para a galera poder entender, começou a limitar a minha articulação em relação à muscularidade, eu já começo peito, beleza? Entendeu? Então 4 ou 5 de ombro e depois, sim, dois ou três para peito. Sim, quando é ombro, a galera me pergunta muito isso. Lê, como é que você divide seus treinos? Meus treinos eu divido assim, ó. Quando é ombro, eu gosto do aspecto do peitoral mais preenchido. Isso é uma coisa que muito, muito sempre vai ser genético. Como panturrilha, braço. Eu dificilmente treino braço. Muito dificilmente eu treino braço, não treino, não coloco. Então assim, eu sempre coloco ombro com peitoral e no peitoral também coloco uns dois para anterior de ombro. Na costas, quando eu faço costas, também faço um voadorzinho, um flyzinho, é inverso, para poder pegar posterior. Eu sempre adapto. O músculo-alvo sempre vai ser o mais atingido, mas sempre vai ter também aquela cobertura do bolo que é legal você fazer para dar um pouco, jogar um pouco desse fluxo sanguíneo a favor do que você está treinando, certo? É igual treinar costas e tríceps. Muita gente treina costa e bíceps. Experimenta treinar costa e tríceps, principalmente pela inserção de dorsal e tríceps. Você vê que pump da hora que dá, que como fica da hora. Meu pai olha e fala assim, que legal, hein? Gente passando fome na rua e você não comendo porque você tá fazendo dieta. Pois é, pai. Não tem o que fazer. 200. 200 é pouco? Não, é louco isso. É? Ó, não, doutor. Não, sério. Você sente fome? Eu já cheguei a fazer com o Hélio 7 refeições. Primeira com 100 de. Primeira com 100 de aveia. 100 ou 150 de aveia? 150 de aveia, 150 de aveia, 3 cups de whey, uma colher de pasta de amendoim e as outras 6 refeições, 500 de arroz e 250 de fome. Ah, fácil, fácil.
sem tomar enzima digestiva nem nada. Passo desse lindo. Nossa, eu tava fazendo, nessa fase que eu tava de off, um shot de carbo pós-treino, tipo assim, que era o que tinha mais. Cara, era 400 gramas de arroz, eu nunca comi tão feliz na minha vida. Nossa. Eu fazia o arroz fresquinho, assim, pra comer com ele, com aquela aguinha, assim, sabe? Eu gosto de arroz. E sabe o que é o mais legal de fazer dieta? Principalmente depois que você passa pelo campeonato, você vai fazendo só zero carbo, essas coisas. Você dá valor na comida depois que você nunca achou que você ia dar. Como eu falei no super lá, todo mundo deu risada. Todo mundo. Passa um campeonato, dois, você na dieta fodida, chega em casa, tipo assim, acabou o campeonato 3 horas da manhã, não tem o que comer, foi o que aconteceu comigo. Bolacha de pacote, marilã, de maisena, que você, moleque mimado, você não come porque você quer comer negresco. Eu comi inteiro. Pão com manteiga, colocando, né? Sabe manteiga. Aquela manteiga de aviação? Eu fazia assim, ó. Eu comi o pacote, sabe aquele pacote fechado que vem várias tiras dentro? Eu comi inteiro. Mano, eu comi com gosto. Então, moral da história, você fazer a dieta, você valoriza. Mano, você valoriza cada grão de arroz, é impressionante. Eu acredito que essa semana, assim, tenha sido um divisor de águas na sua vida, né? Nossa. Sua vida tenha mudado, tipo, de 8,80. Nossa, Como que tá sendo, assim, tipo, o teu emocional, o teu psicológico? Porque são muitos fatores, né? Tipo, questão midiática, questão de visibilidade, tudo isso, os holofotes viraram pra você, né? A partir do campeonato de domingo. De fato, é obrigação sua, sim, ter um psicológico fortalecido. Porque é muita, assim, o peso nas costas, assim, em relação à responsabilidade como enorme, entendeu? Eu tô lidando com as coisas 24 horas, eu não paro. Então você tem que fazer tudo o que tem que fazer, parte do trabalho, tudo, tem que comer. A preparação, que agora está 200%, eu né? Eu não posso errar a hora de comer. Então, assim, tudo você tem que ter um psicológico e trabalhar. Vou falar para você que você não fica ansioso. Mentira. Minha mulher sabe que eu passo. Ansiedade. Aquele aperto. Mas a gente controla o máximo possível. É que não está aqui. Mas eu meço minha pressão manhã, tarde e noite. Estou sempre controlando. E tentando manter a cabeça sempre, sempre, sempre limpa e vazia. Por mais que tenha que resolver as coisas, limpa e vazia. Tentando não pensar, deixando as coisas acontecer, deixando fluir. Tá? Mas tá sendo uma delícia. Eu imagino. É um mix de sentimentos. Pelo amor de Deus, não vai pôr limpa, porra. Como... tudo na vida a gente tem um pouquinho de emoção, né? E pro pessoal que tá assistindo e não sabe, o Lê teve o visto dele negado 2 semanas atrás. Uhum. Uma semana praticamente antes do campeonato, né? Antes da vaga vir. Então a gente tá no processo aí de tentar conseguir essa aprovação pra tudo dar certo, mas não podemos descartar a possibilidade de não conseguir esse visto, né? Mesmo Sim. estando com a vaga. Com certeza. Teve essa infelicidade de não conseguir o visto, né? De a gente acabar sendo negado, infelizmente. E agora, provavelmente, a Integral já está correndo atrás e estão fazendo de tudo para a gente conseguir. E o que eu mais quero é representar com muita força o nosso time Integral Darkness e o Brasil. Mas tudo depende disso agora. Então, é torcer, orar, para que tudo dê certo e a gente consiga ir pisando com os dois pés, cavando no chão em vez. Mix de sentimento, essa academia aqui que é onde o Lê treina, eu dava 14 aulas de personal nessa academia. Eu entrava às 6 da manhã, treinava na hora de almoço, acabava 21 horas. Aqui é minha segunda casa, mano. Você é louco. É muito boa. A estrutura, os aparelhos,
Olha lá, os caras. Olha lá, causando na Rivera City. Aqui, a gente toma direto no gargalo. Que além de tudo, o Vasco, já vou explicar pra vocês, ele é uma delícia, cara. Esse sabor aqui, ó, Red Widow, tanto ele quanto o Black, são muito, é muito gostoso, é saboroso. E esse pré-treino novo, ele é muito legal porque ele aumenta o fluxo sanguíneo durante o treino. Aumentando o fluxo sanguíneo, consequentemente, vai aumentar o pump, vai aumentar a densidade muscular, porque vai jogar mais sangue, vai jogar mais proteína. E outro, pra você que não gosta de tomar um pré-treino diferente, ah, não gosta de jogar o pozinho na boca ou tal coisa, é esse aqui, galera. Além do sabor, isso é uma delícia. Ó, tem citrulina, arginina, betalanina, cafeína, taurina. Galera, tudo benéfico e positivo pra dar um treino excelente. É, pra quem não conhece betalanina mesmo, é meu favorito. Betalanina pra mim é favorito. Arginina é um puta aminoácido pra recuperação durante o treino. Então é assim, experimentem. Eu tenho certeza, eu, Leandro Pérez, tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Além de ser uma delícia, é muito, muito, muito eficaz. Valeu! Olha o Vasco, olha o Vasco, imagina. Às vezes o Vascular já tá tipo, oferecimentos, tubulações, sabe aquelas... Ó! Time flies, close your eyes, imagine you could see everybody else's dream, what a comfort it would be. Strong the way it ought to be, but you can never walk alone on your way to being free. Essa regatinha lembra aqueles bodybuild da anos 70, anos 60, não lembra? Olê, o pessoal tava, a gente, né, eu aqui, tava assistindo também, você fazendo desenvolvimento pesado, livre, em pé. Você sempre gostou de treinar pesado, né? A base de tudo é o treinamento. O Leo é uma pessoa que treina com carga, que treina pesado. Ele tem essa base dentro do treino. Lá atrás, quando você começou, tipo, os seus primeiros treinos, você já tinha essa característica de treinar com mais carga, de começar pesado? Ou no começo você era diferente? Depois você foi adquirindo esse estilo? Vamos falar um pouco do desenvolvimento com barra em pé. É um exercício que, se você puder fazer sentado e fazendo uma máquina, seria mais benéfico. Logicamente, eu já estou treinando há muitos anos, então ali não está com uma carga para mim excessiva, mas eu mantenho naquilo. Por quê? Tem o fator de ficar de pé, a barra em cima da coluna, então tudo, sobrecarga em cima do fêmur, tudo isso aí tem que ser, vai aprendendo conforme o tempo, mas o indicado mesmo. Você quer fazer com halter, sentado, essas coisas. Sempre fui um cara que eu aqueço muito, mas eu sempre treino pesado. Dificilmente. Desde o começo. Primeira vez que entrou na academia, já queria puxar ferro. Eu sei que existe periodização, eu sei. Mas a minha periodização é treinar pesado, no outro dia é mais pesado ainda. Não sei, é meu isso. É o estilo hardcore que a gente fala, né? Eu me identifico porque eu também gosto de treinar pesado, eu tenho esse estilo. E é uma superação interna que a gente tem de todos os dias você querer treinar melhor do que ontem. Fala, não. It's not that big a deal when I think about it now.
Bom, gente, vocês viram que apesar aí do rebote que já saiu metade, o Lê conseguiu manter a qualidade, deu pra ver nas fotos e nos vídeos também. E o trabalho não para, né, amigo? Não. Agora, até o Olímpia. Agora, independente das circunstâncias, de visto ou não, eu não vou parar de trabalhar nunca. Aqui vai ser paulado o tempo todo, dieta, treino e se for pro Olímpia, se Deus quiser, a gente vai pisar lá, representar o Brasil, representar a Darkness Integral com força. Mano, 1000%, perspectiva 1000%. Vamos pra representar de verdade. E mandem boas vibrações, né, gente? Energias positivas aí pra dar certo esse visto, que é o único empecilhozinho. Único empecilho, única que tá emoção tendo. Que a gente vai ter aí nesse caminho, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Vai sim, vai sim. E acompanhem no canal, que vai ter mais vídeos com o Lê, até certeza. Essa trajetória aí do Olímpia. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito. E deixa os comentários aí, o que vocês acharam do shape do Lê nessa competição. Por favor. E tamo junto. Boa, até Olímpia. Vegas.